É isso aí, pra você que tá acompanhando a cobertura especial da NPTV aqui, uma cobertura especial pra você da 10ª edição da FrutiFest 2019. Hoje, um grande prazer em conversar com a dupla Rick e Renner, as lendas da música brasileira, pra você que tá nos acompanhando aqui na NPTV. Vamos fazer o seguinte, fazer a primeira pergunta. Hoje, com certeza, vai ser um show sensacional e vai tocar as de hoje, vai tocar as de ontem, que faz mais sucesso ainda se bobear, né não? Eu acredito que as de ontem faz mais sucesso, né? E a gente sempre brinca o seguinte, que o povo não vai no show de Rick e Renner pra ver a gente cantar música nova, né? Vai pra escutar os clássicos, né? Para as músicas que transformaram o Rick e Renner em sucesso. E hoje, com certeza, a gente vai fazer essa viagem aí, desde os primeiros grandes sucessos até os mais recentes agora. E tentar da melhor forma possível agradar essa galera que tá aí, né? Afinal de contas, não somos nós, são eles que transformam tudo isso em sucesso. Com certeza. Para você que tá acompanhando essa entrevista especial aqui na tela da NPTV, o último dia de FrutiFest, Renner, fala para mim uma coisa, rapaz. Perguntar para você, e você vai concordar comigo, a importância hoje aí das plataformas digitais pro sucesso do artista, cara. Ajuda demais, né? É, as coisas modernizaram, né? Eu acho legal, por um lado, porque nós fomos vítimas da nossa época da pirataria, né? Então, hoje, foi tudo pra internet e a cada dia mais, Rick Renner, a força do Rick Renner dessa nova fase, tá vindo totalmente da internet mesmo, das redes sociais, das plataformas digitais, como você falou, tem baixado muita música do Rick Renner. Então, assim, a gente só tem que agradecer essa modernidade, essa tecnologia digital, e que ela cresça cada vez mais, né? Eu prezo muito pelo rádio, pela televisão, e eu creio que nunca vão deixar de existir. Eu acho que essa pressão que está fazendo o mundo digital virtual, sim, vai fazer com que a televisão volte a valorizar mais a arte, eu acho. Com certeza. Tá aí para você então, entrevista especial, pedir para você, nosso grande parceiro, esse aqui usa bastante Instagram, segue lá no Instagram, todo dia tem vídeo lá, né? E pensa no homem apaixonado pela mulher dele, rapaz, né não? Com certeza. E segue lá no Instagram, Rick Solo 1, tá? Solo com dois L's. E o seu, aproveita aí. O meu é Renner.R, com dois N's, hein? Renner.R. Tá aí pra... Faz sim, tá aí pra você, Rick Renner. O meu é arroba Tanilo Araújo. Ah, o segue lá. Vai seguir mesmo? É, vou lembrar da Tanilo. Olha lá, rapaz. Araújo. É promessa, hein? Ó, oh, produção aí, ó. Cadê eu seguindo, sei lá. E o Rick, vai seguir? Vou seguir, ele vai lembrar da Tan, vou lembrar do Tanino. Fechou então. Tamo junto então, Rick Renner pra você, na tela da NPTV. Pera aí, calma aí, pra finalizar, minha mãe lá, ela pediu pra você mandar um alô pra ela. Manda um alô, vocês dois, pra ela, aí, fazer um favor. Mamãe. A dona Janete, fala aí. Dona Janete. Mãe, me dá teu colo, mãe. Mulher que adoro, mãe. Se existo, devo a ti, meu respirar. Um beijo pra senhora, viu? Obrigado pelo carinho. Um beijo, mãe, um beijo pra todos aí que acompanharam mais uma cobertura especial, finalizando com chave de ouro aqui com a dupla Rick Renner. Valeu, pessoal! Valeu, dona Janete! Banana solta no cacho, melancia dá na rama. Minha paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Paixão de peão é boi, de violeiro é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Pra você conectado aqui na cobertura especial da FrutiFest 2019, olha quem a gente se encontrou aqui, rapaz. Grande Caju, presidente do Rodeio Tavorense, que ó, daqui a pouco, já em novembro, já vai começar essa maravilhosa festa, né, Caju? É isso aí, Tanilo. Prazer estar falando com vocês aqui. O tempo passa rápido, né? Agora passou, hoje é o último dia da FrutiFest. E agora, novembro, de 6 a 10 de novembro, nós temos o Rodeio Tavorense. Então, aproveitar o espaço aqui para convidar todos para estar presente lá na nossa festa, Tanilo. Então, rapaz, nós estamos com uma grade muito bacana, o povo da região, onde a gente vai, o povo falando que vai estar presente, né? Então, a expectativa é de um público bem legal lá no 28º Rodeio Tavorense. Nós vamos começar lá na quarta-feira, no dia 6, com Maiara e Maraíza. É, dia 7 tem Chitãozinho e Chororó. Na sexta-feira, César Menotti e Fabiano. E no sábado, dia 9, vamos ter show duplo, que é o Jerry Smith, mais Antônio Gabriel, né? E sem falar do rodeio também, né, Tanilo, que o rodeio
nosso lá. É, rodeio, o povo da região nossa gosta muito de rodeio. Então nós vamos estar com grandes locutores, vamos estar com a final do campeonato Roseto em Cutiano e a semifinal em Touro. Então a expectativa nova tá, nossa está muito bacana, né? Deixar aqui o convite a todos da região para estar presente prestigiando o 28º Rodeio Itavorense. Rapaz do céu, bom demais. E aproveitando aqui a oportunidade, quero mandar um abraço lá para o Bruno da Facia de Andirá. Não se esqueça também, festa na região aqui, pesadíssimo em Andirá também, de 12 a 15 de setembro. Você acompanha a Facia e a cobertura especial também da NPTV. Na cintura da moleca, reboladeira fica louca pra dançar. Gruda, gruda na cintura da moleca, faz trenzinho, faz boneca e deixa o corpo balançar. Gruda, gruda na cintura da moleca, reboladeira fica louca pra dançar. Gruda, gruda na cintura da moleca, faz trenzinho, faz boneca e deixa o corpo balançar. Depois do mexe, mexe, rala o tchan e rala a tcheca. Eu tô grudado na cintura da moleca. Depois do mexe, mexe, rala o tchan e rala a tcheca. Eu tô grudado na cintura da moleca. Vem mexe pra cá, vem mexe pra lá. Eu quero ver seu umbiguinho suar. Vem mexe pra cá, vem mexe pra lá. É só no sapatinho até o dia clarear. Vem mexe pra cá, vem mexe pra lá. Eu quero ver seu umbiguinho suar. Vem mexe pra cá, vem mexe pra lá. Para você, internauta da NPTV, acompanhando mais essa cobertura especial aqui na 10ª edição da Frutifest 2019. Ao meu lado aqui o nosso querido prefeito Hiroshi Kubo, que vai falar pra gente desse fechamento magnífico aqui da 10ª edição da Frutifest 2019. Prefeito, sucesso garantido e o pessoal compareceu, né, conforme esperado, não é verdade? Realmente, para nós foi uma satisfação extrema, né? Superou todas as expectativas de público, de organização, de conteúdo. Graças a Deus não houve nenhum incidente maior que possa ser registrado. Agradeço muito a toda a imprensa que sempre estiveram presente, a vocês desde o começo, né? Realmente foi um sucesso de público e graças a Deus tudo certo. Prefeito, adiantar para o pessoal que está acompanhando essa nossa cobertura especial, todos os dias da cobertura, inclusive, ano que vem está confirmada a Frutifest, não é verdade? Olha, antes de falar para você essa pergunta, nós vamos ter muita coisa aqui no nosso município e na nossa região, em termos de lazer e de entretenimento. Agora em novembro, dia 26 de novembro, nós vamos sediar aqui os Jogos da Aventura e Natureza, um mega evento esportivo e de lazer promovido pelo governo do Paraná em parceria com os municípios aqui da região do Angra Doce. E aproveito por dar para agradecer, inclusive, o nosso governador Carlos Massa Ratinho Júnior, que vem privilegiando o norte do Paraná para as atividades de turismo e de lazer. E você fez a pergunta também? Qual foi a pergunta? Se vamos ter um de festa. Perfeito. Olha, é a segunda festa que eu faço na minha gestão. E o ano que vem é o último ano da minha gestão, da primeira gestão. E vou fazer a 11ª Frutifest 2020. Então convido desde já todas as pessoas para colocar na sua agenda. Em setembro do ano que vem vocês têm um compromisso de vir na nossa Frutifest 2020. Tá aí para você então o convite pelo nosso querido prefeito Hiroshi aqui na tela da NPTV. E muito obrigado a todos pela audiência. Mais uma cobertura especial para você na tela da NPTV. E se eu pareço...